Terapia não substitui os amigos e vice-versa. Que tem isso, tem coisas na mesa do bar que a gente vai falar, nós, amigos, falamos. Porque libera, né? Porque libera. Mas tem coisa que é na terapia, que não é ali na mesa do bar. Que é com um profissional, com ferramentas, com estrutura para te conduzir. Às vezes não tem como melhorar um problema, ou não é curar uma coisa, às vezes é só falar mesmo.